Novaretti, e aí, meu amigo? Cara. Então vamos fazer mais um voozinho aí hoje? Se Deus quiser, um bom voo. É, né? E prazer, você... prazer estar mais uma vez na companhia do senhor. Opa, obrigado, meu amigo. Então, mas e como é que vai ser esse voo? Qual o planejamento de voo aí? Dois mil metros, chegar lá na Via Larga. Planejamento é se manter no liftzinho aqui. No lift, se conseguir uma alturazinha, encostar naquela cordilheira lá e, se Deus quiser, o objetivo praia. Praia, né? Nem que seja Ponta Negra, vamos tentar. Sempre objetivando. Então, vamos tentar. Legal. Olha, boa sorte para você, grande voo aí. O senhor também. Um abraço. Legal, hein? Tô aguardando aí. E o gritinho?